os tempos da Auto Latina, joint venture entre a Volkswagen e a Ford, a segunda geração do Volkswagen Santana deu origem ao Ford Versailles, basicamente o mesmo carro, mas com mudanças estéticas e de acabamentos diferentes, com as características Ford. Logicamente, o que ainda mais atrai o consumidor brasileiro é o estilo. Baseadas nisso, a Auto Latina, Ford e Volkswagen desenvolveram seus automóveis para deixá-los mais próximos das tendências mundiais. Como a base de ambos era o Santana, coube a engenharia da Volkswagen desenvolver o trabalho mais profundo, tomando por base a fluidez aerodinâmica. A primeira grande mudança foi a eliminação das calhas do teto, mudança que já seguia uma tendência de mercado, inclusive na própria Auto Latina. Refazendo quase que completamente a carroceria do Santana, sobraram apenas assoalho, portas e colunas do para-brisa. E aproveitando o mesmo monobloco para fazer o Versailles da Ford, que por sua vez tem o porta-malas, grade, faróis e lanternas diferentes, a Auto Latina alcançou um ótimo resultado. Internamente, ambos oferecem bom espaço para 5 pessoas e níveis equivalentes de acabamento e equipamentos. Mas a história se repete, com o Santana levando vantagem no desenho do conjunto interno, painel, portas e bancos, enquanto o Versailles, que recebeu o chamado tratamento Ford, acabou ficando aparentemente mais simples que o Santana. Em termos de conforto, o Versailles leva vantagem. Seus bancos, em especial os dianteiros, apresentam a melhor combinação de conforto, maciez e encaixe do corpo. No Santana, os bancos Recaro, apesar do melhor apoio lateral, são mais duros. Isso é perfeitamente perceptível com os carros em movimento. Mesmo Versailles e Santana tendo exatamente a mesma suspensão, com espuma de menor densidade nos bancos e melhor forração termoacústica, o carro da Ford transmite maior sensação de conforto e silêncio. Para o motorista, o melhor banco é o Recaro do Santana. Com regulagem de altura, como no Versailles, encaixando muito bem o corpo, permite um domínio melhor do carro em qualquer situação. Santana e Versailles possuem um acionamento de câmbio bem preciso, bem como a direção hidráulica de endurecimento progressivo que permite melhor domínio do carro. Apesar de serem praticamente o mesmo carro, houve uma diferença na capacidade de carga no porta-malas, 424 do Versailles e 414 litros no Santana. Mecanicamente os dois se equivalem. Com mesma capacidade cúbica, 2 litros, injeção eletrônica multiponto, um bico injetor para cada cilindro. Santana e Versailles dispõem de sensor antidetonação, o que permite taxa de compressão maior e afasta o problema de batidas de pino do motor usando qualquer tipo de gasolina. A situação é idêntica em relação às suspensões. Os dois usam o sistema MacPherson na frente, com molas helicoidais, rodas independentes e barra estabilizadora. Atrás são semi-independentes ligadas por eixo de torção e amortecedores pressurizados. Ambos mostram o mesmo comportamento em curvas. Neutros com um leve desgarramento da frente em curvas de baixa velocidade feitas no limite. São firmes nas curvas, inclinando menos a carroceria em caso de condução esportiva. A força do motor AP2000 da Volkswagen injetado fazia a diferença. Velocidade máxima de 187,2 km por hora do Versailles e 188,5 km por hora do Santana. Na melhor passagem, os carros da Auto Latina ultrapassaram os 190 km por hora. Isso os tornaram os mais rápidos entre os nacionais de série da época. Na aceleração de 0 a 100 km por hora, 10,55 segundos do Santana e 10,55
60 segundos do Versailles. Em 1993, o Ford Versailles passou a ter para-choques na cor do carro, o que ajudava bastante a vender o produto. Nesse ano, a injeção eletrônica podia ser adquirida no motor 2.0 a partir da versão GL. No ano seguinte, a Ford introduziu o teto solar elétrico como item opcional para a versão guia, o que conferia mais requinte e status ao produto. As colunas deixaram de ser pretas. Entre 1996 e 1997, já com as vendas em declínio, o Santana recebeu nova grade dianteira, mais moderna, e mais alguns pequenos detalhes de acabamento, na tentativa de animar suas vendas. Nesse período, também, o motor 1.8 recebeu um sistema de injeção eletrônica bem mais moderno, agora com uma válvula injetora para cada cilindro e com comando digital, que permitia uma série de recursos, principalmente para conter o consumo e a emissão de poluentes. Em 1995, o Ford Versailles sofreu mudanças importantes, que já anunciavam o fim da Autolatina. O sedã executivo não tinha mais versão de duas portas e outras peças foram modificadas. Os faróis, por exemplo, passaram a ser os mesmos do Santana, enquanto a grade oval parecia ser a mesma peça usada pelo chamado Escort europeu, que estava sendo feito pela Autolatina. Na traseira, as lanternas passaram a ser arredondadas na parte interna, sobre a tampa do bagageiro, que fora atualizada também. As lanternas ganharam lentes fumê e um aerofólio na cor do carro, foi colocado sobre o porta-malas. Na linha 1999, o Santana sofreu sua última reestilização. Os para-choques foram refeitos, ficaram mais lisos e simples, e a grade, com um novo design, já abrigava um logo mais moderno da Volkswagen. Faróis e lanternas ficavam maiores, e com um novo arranjo interno. Outra novidade foi a extinção dos quebra-ventos, que já estavam bastante obsoletos para o final da década de 90. No ano de 1996, o Versailles viu seus últimos dias. O sedã médio da Ford estava cedendo o espaço para o Mondeo, que chegava da Europa com motores mais modernos, Zetec 1.8 e 2.0, e uma arquitetura recente. Com o fim da Autolatina em 1995, o Ford Versailles respirou por pouco tempo. Já que a marca americana estava ávida em retirar o antigo portfólio compartilhado com a Volkswagen para ter um line-up mais europeu. Dessa forma, o Versailles não poderia continuar sendo feito na Anchieta e assim deixou o mercado junto com sua perua Royale. Já o Santana encarou a entrada no novo milênio, e suas últimas mudanças significativas vieram em 2001, com uma nova nomenclatura da gama de versões 1.8 Mi, 2.0 Mi, Comfortline e Sportline, já bem reduzida em função do seu baixo número de vendas. Agora nos anos 2000, o médio da Volk já deixava de ser um símbolo de status para quem o possuía, e era mais visto como uma ferramenta de trabalho para frotas de empresas, locadoras e, principalmente, taxistas. Ele continuava durável, com baixo custo de manutenção e concepção simples, o que facilitava os reparos até mesmo para pessoas mais inexperientes. E assim, sem mudanças, o valente Santana seguiu até maio de 2006, quando a Volkswagen deu oficialmente um fim à sua carreira de sucesso. Foram 22 anos de história com cerca de 548 mil unidades vendidas nesse período, exportação para diversos países do mundo e pioneirismo em vários aspectos.